sou a Vanesca Bersani, estou aqui hoje para dizer que estou muito feliz, fiquei muito honrada de estar fazendo parte, né, desse projeto da Juliana Reinhardt, com a Igreja Ortodoxa São Jorge, falando sobre a cultura árabe, sobre a comunidade árabe aqui em Curitiba. Minha trajetória da gastronomia árabe já tem mais de 20 anos. Eu tive a felicidade de conhecer um dos membros da comunidade árabe aqui em Curitiba, o seu Jean Abdo, que foi quem me ensinou tudo sobre a cultura árabe, principalmente sobre a gastronomia árabe. Nós iniciamos o nosso negócio há 20 anos atrás, que é o restaurante Velho Oriente, o antigo restaurante Velho Oriente, porque hoje nós estamos num outro formato, também de cozinha árabe, chamado Mesmis. Estamos no bairro Água Verde, mas eu fico muito feliz de poder participar desse projeto e que vai levar mais da cultura árabe, da gastronomia árabe. Vocês vão poder acompanhar várias oficinas dos principais e mais tradicionais pratos da cozinha e que eu aprendi junto com o seu Jean, que trouxe essas receitas do Líbano quando ele veio para o Brasil aproximadamente em 1972. Ele veio antes. Depois trouxe toda a sua família e iniciaram aqui em Curitiba, junto com outros primos e parentes que também estavam vindo do Líbano, o primeiro restaurante árabe da cidade. Então tem muita tradição, tem muita história, muitas famílias árabes começaram a comer nesse restaurante e muitos moradores de Curitiba conheceram essa cultura, essa alimentação, através do seu Jean e de sua família e de outros que vieram para cá. E o que é importante nesse momento é nós sabermos que isso pode ter continuidade, essas receitas, não só as receitas, né, mas toda a tradição ser passada para toda a nossa cidade. Então, eu fico muito feliz de estar aqui após 20 anos de trabalho. Tive também a oportunidade de já visitar alguns países, principalmente o Líbano. E sou uma amante. Não sou descendente de árabes, mas tenho essa cultura no meu coração, que eu acho que é bem importante também. Então, é muito, muito gratificante poder ter sido convidada para estar aqui. E espero que todos vocês gostem das receitas e sempre que precisarem podem vir aqui no restaurante, estaremos de braços abertos esperando vocês para contar como são feitas as nossas receitas e para aprender mais com vocês também. Hoje nós estamos aqui para preparar várias delícias árabes, as mezes, que nós fizemos aqui, ó. Estou mostrando para vocês antes de começar o nosso preparo, porque eu quero deixar todo mundo com água na boca, com muita vontade de aprender todas essas receitas. Nós vamos fazer o homus, prato super conhecido da culinária do Oriente Médio, a coalhada seca, o nosso baba ganoush, que é a pasta de berinjelas grelhadas, sempre servidos aqui com os nossos legumes frescos. Vamos falar hoje aqui das mezes árabes, as famosas mezes árabes, que é aquela fartura que a gente sempre vê numa mesa árabe, né? O que causa a primeira impressão quando a gente chega na casa de um árabe ou até mesmo no restaurante. Nós vemos aquela variedade de pratos na mesa. E o que são esses pratos? São as mezes que o árabe costuma comer, assim como espanhóis têm as tapas que nós conhecemos, os americanos e os brasileiros também fazem os aperitivos, né? O italiano também tem, o árabe tem as mezes, que são pequenas porções. Nós olhamos aquela fartura, aquela variedade, mas elas são pequenas porções de vários pratos que antecedem depois um prato principal, que é escolhido na refeição. Então, hoje nós vamos ver três desses pratos, que são infinitos pratos, mas nós vamos ver três, que é o homus, o baba ganoush e a coalhada. A coalhada, além de estar dentro das mezes, antecedendo uma refeição, ela também é muito utilizada no café da manhã.
Raramente você vai encontrar um café da manhã no Líbano, nos países árabes, que não tenha também a coalhada. Então, nós vamos começar hoje com um ingrediente que vai ser usado tanto no prato do homus como no baba ganoush, que é o tahine, que vocês podem ver aqui, que é essa pasta de cor marrom clara. Eu digo de cor marrom clara porque ela é uma pasta de gergelim. Então, normalmente, ela tem uma cor mais clarinha. E é assim que a gente costuma procurar para ver a qualidade do tahine que você vai comprar e tudo. É bom você dar uma olhadinha na cor dele. Ele é exatamente esse marronzinho aqui que eu estou mostrando para vocês. Marrom claro. E ele vai servir, o tahine, na verdade, aqui nós vamos usar para o homus e para o baba ganoush. Mas o tahine também faz o molho taratur árabe, é o ingrediente do molho taratur. Ele também vai em recheios, então você pode ver que é um ingrediente que você pode ter, que ele é super versátil, vai ser usado em várias outras receitas. E, inclusive, os brasileiros que já descobriram o tahine já aprenderam a usar o tahine em receitas nossas também, em molhos de salada, fazendo taratur, que fica muito gostoso. Então, o tahine é a pasta de gergelim. O gergelim pode ser tanto in natura, como ele pode também ser torrado. Então, eu gosto de comprar esse aqui bem, bem clarinho. Como que a gente faz com o tahine? Nós vamos misturar com um pouco de água e deixar preparado para depois utilizar na nossa receita do homus a quantidade necessária que eu estarei mostrando para vocês na receita. Então, aqui tem uma curiosidade do tahine. Quando nós começarmos a misturar com água, ele vai, num primeiro momento, endurecer e vai mudando de cor aos pouquinhos. Então, aqui nós temos 1 quilo de tahine com 750 ml de água. Essa preparação vai ser usada para outras receitas, tá? Então, aqui, ó, coloquei só um pouquinho para vocês darem uma olhada. O tahine também, ó, tinha esquecido de contar para vocês. O tahine, ele também é usado para fazer o halewa, que daí já não é uma preparação salgada, mas uma preparação doce. Ele misturado com mel é um doce delicioso chamado halewa. Então, você vai misturando, pode ver que não é tão simples. A água não incorpora direto no tahine. Você tem que ir mexendo e ela vai aos poucos. Ó, tô mexendo aqui, vocês podem ver a textura dele, tá ficando pesado. Tá endurecendo. Essa proporção que eu passei para vocês é uma proporção que vai deixar o tahine de vocês mais cremoso, uma pasta mesmo mais cremosa, e vai ficar mais fácil depois de vocês misturarem no homus para fazer o tempero e no baba ganoush. Olha aqui como é engraçado de ver que só essa primeira quantidade de água, ela não deixa o meu tahine cremoso. Deixa ele, pelo contrário, ele fica mais duro do que no começo. Então, eu preciso adicionar mais da água. Aqui, nós não vamos colocar mais nenhum tipo de tempero, tá? O tempero vai na receita do homus. Depois nós vamos temperar. Isso aqui é somente a preparação do tahine, que é um dos ingredientes da nossa receita.
Olha aqui, vocês podem perceber que ele está ficando bem branquinho. É exatamente isso que nós queremos para nossa preparação, que ele fique mais claro. E olha como ele está pesado. Não se enganem, não está errado, não está talhando, não está acontecendo nada de errado com o seu tahine. Ele é assim mesmo, ele está super pesado aqui, então é difícil da gente até de mexer, ó. Mas ele já está ficando mais cremoso, ó. Tinha 750 ml de água, agora terminei de adicionar tudo. E vamos com toda essa quantidade para ele ficar bem cremoso. Usar na receita do homus. O homus é com certeza um dos pratos mais conhecidos do Oriente Médio, né? E como que faz esse homus? Aqui ele tá com ele seco, né? Que você pode encontrar em mercados comuns da sua cidade ou no mercado municipal. Se você não encontrar no mercado comum, com certeza no mercado municipal da cidade ou algum fornecedor cerealista vai encontrar o grão de bico, porque nós temos que hidratar esse grão de bico primeiro. O grão de bico, ele é difícil de cozinhar, difícil que eu digo, é demorado para o cozimento. Então, nós costumamos deixar de molho de um dia para o outro, na sua geladeira você pode deixar esse grão de bico, que vai ficar muito mais fácil o cozimento no dia seguinte. Temos 350 gramas de grão de bico. Nossa, mas só 350 gramas de grão de bico? Eu quero fazer uma refeição muito maior que essa. Por quê? O grão de bico, depois que ele ficar de molho, ele vai crescer, inchar, porque ele vai absorver toda a água que você colocou e ele vai virar, com certeza, 700 gramas de grão de bico. Depois do cozimento, ele ainda aumenta mais um pouquinho. Quando você colocar todos os ingredientes, você vai ter 1 quilo de grão de bico. Então aqui, vamos colocar o grão de bico seco, 350 gramas. Coloque numa vasilha maior, porque você vai ter que adicionar bastante água nele, porque senão ele secará. Então aqui, ó, nós vamos mais do que cobrir de água. Pode adicionar bastante água, que no dia seguinte, quando você olhar na sua geladeira, você vai verificar que essa água toda já foi absorvida por ele. Então aqui nós temos o nosso grão de bico de molho, ideal colocar na geladeira para utilizar no dia seguinte. No dia seguinte, temos aqui o nosso grão de bico que ficou de molho, pode ver como ele já cresceu, mas ele, apesar de ter ficado de molho, ele ainda é um grão duro. Precisamos cozinhá-lo. Nós não vamos cozinhar nesta água do grão de bico. Esta água do grão é descartada e nós vamos colocar na panela uma nova água para cozinhar. Vocês vão me perguntar agora, posso cozinhar na panela de pressão ou cozinho na panela comum? Você pode cozinhar na panela de pressão, mas nós preferimos aqui fazer na panela comum mesmo, que você consegue controlar até a textura do grão que você quer. Vamos escorrer essa água. Essa água aqui, no nosso grão, ela não vai ser utilizada, mas ela já está sendo muito utilizada
Não sei se vocês já sabem disso, que com essa água do grão de bico é possível fazer clara em neve. Também estão fazendo maionese vegana com a água do grão de bico. Então é uma forma da gente também não desperdiçar, se a gente conseguir utilizá-la para fazer uma clara ou uma maionese. Vamos colocar o nosso grão, que ficou de molho de um dia para o outro, agora na panela para cozinhar com bastante água. Aqui nós não colocamos nenhum tempero. Todo o tempero do nosso romos virá depois dele batido. Inclusive, até para a gente calcular os temperos, a gente calcula, pesa com o grão de bico já batido. Você vai ter a receita de quanto de cada ingrediente vai colocar. Nosso grão cozido aqui está cozinhando. Vocês podem ver que ele forma uma espuma. Essa espuma, ela dá um gosto, um amargor para o nosso romos. Então, nós vamos tirando. Você vai tirar a espuma, vai formar mais um pouco de espuma. Você retorna com uma espumadeira aqui. Você pode ir tirando. Olha o nosso grão aqui embaixo, ó, cozinhando. Então, você só retira essa espuma que está na parte de cima e deixa o grão de bico cozinhar. Temos o nosso grão de bico cozido. Vou mostrar para vocês qual que é a textura do grão de bico. Olha, você pode apertar com o dedo. Apertando com o dedo o grão de bico, ele já tá bom para bater. Agora você viu aqui, né, as casquinhas do grão de bico. Isso sempre é uma pergunta e uma curiosidade das pessoas. Eu preciso tirar aquela casquinha do grão de bico que solta depois de cozido? No caso da preparação do romos, nós dizemos que não tem necessidade desse trabalho, porque você vai processar tudo a casquinha junto com o grão, então você não tem necessidade de tirar. Quando a gente fala de preparações onde o grão de bico vai inteiro, como por exemplo uma salada de grão de bico, ou até o recheio da tripa recheada também que vai com grão de bico, aí nós aconselhamos sim tirar a casquinha, porque ela vai aparecer separada do grão na tua preparação e não vai ficar bonito, não vai ficar legal isso, né? Então aqui eu tenho o grão já cozido com a água do cozimento. Eu vou escorrer para depois bater esse grão no processador, mas eu vou escorrer e reservar um pouco da água, porque nós podemos utilizar essa mesma água para bater o grão no processador. Eu não vou utilizar toda ela, por isso que eu estou escorrendo antes, e eu vou adicionar ali no processador somente o que for necessário para bater da cremosidade da pasta de grão de bico. Então aqui eu tenho já o grão cozido e vamos colocá-lo no processador. Vamos colocar aqui os grãos no processador. E vou adicionar um pouquinho daquela água que eu reservei para ajudar a bater. Tem que tomar bastante cuidado nesse momento aqui. Coloque pouca água primeiro para você ver qual a textura e você vai adicionando aos poucos. O cuidado é porque tanto no processador quanto no liquidificador, você tem que lembrar que você está batendo um ingrediente quente. E muitas vezes ele levanta aqui, principalmente em liquidificadores, a tampa é perigosa. Então, tenha certeza de que está bem tampado, que o seu processador está bem fechado, para que não tenha nenhum tipo de acidente. Então, agora eu vou ligar o processador. Bati uma primeira etapa do grão, mas ele não virou ainda uma pasta. O que que ele vai virar aqui? Qual é a textura que eu quero? Realmente de um purê, como se fosse um purê. Ele aqui ainda está com todos os grãos, então eu posso adicionar mais um pouquinho da água do cozimento. E daí volto.
Abro aqui novamente. Agora eu vou aproveitar para mexer um pouquinho, porque a parte de baixo com certeza já ficou mais batida. E esse grão, ele tem que ficar o mais lisinho, a pasta mais lisa que você puder. Aqui, ó, nós temos a nossa pasta de grão de bico já batido. Lembra que aqui o nosso grão de bico, ele tá sem tempero nenhum. Não tem sal, ele só ficou de molho, foi pra panela, cozinhou e tá aqui uma pasta, um purê de grão de bico. Agora sim ele vai receber os temperos para virar o nosso delicioso hummus. Aqui eu já tenho meu grão de bico batido. Lembrando para vocês que esse grão, ele ainda está quente, ele ainda está morno. Nós acabamos de cozinhar. Então, eu vou retirar o grão aqui, ó. Podem ver a textura do grão de bico desse purê. Bem cremoso mesmo, e ele ainda vai ficar mais cremoso quando nós adicionarmos o nosso ingrediente chave que faz toda a diferença aqui nos pratos árabes, que é o tahine. Aí sim esse grão vai ganhar a cremosidade e vai virar o hummus. Então aqui, ó, tô passando a espátula para que vocês realmente possam ver essa textura. Vocês vão encontrar, se forem a algum restaurante, vão encontrar diversas texturas de hummus. Desde aquele que é bem lisinho, alguns com mais pedaços. Aí vai do seu gosto. Você pode fazer a textura que você preferir. O que eu quero mostrar aqui para vocês é o seguinte: vocês vão receber, vão ter aí a nossa receita, que ela tá baseada em 1 quilo de grão de bico batido. Com essa medida de 1 quilo, aqui nós temos a nossa travessa aqui, o nosso bol, que ele pesava 230 gramas. então eu tenho aqui 1 quilo de grão batido. Não sei se vocês se recordam que nós colocamos 350 gramas de grão seco. Essa é a medida que vocês precisam, nossa receita. 350 gramas. Mas quando você tiver com o seu grão batido, você pesa novamente, porque pode dar alguma variação do tempo que você deixou de molho, do próprio grão de bico, ou do tempo de cozimento, ou até do tanto de água que você adicionou na hora de bater o seu grão, pode ter uma variação. Então, depois dele batido, você vai pesar novamente e vai ter certeza que você tenha 1 quilo de grão batido. Com base nessa medida aqui, você vai utilizar os ingredientes que são 200 gramas de tahine. 15 gramas de sal, 15 gramas de alho já amassado e 15 ml de limão espremido. Essa é a nossa receita do grão de bico. Prefiro deixar esse grão batido. Lembre que eu falei que ele ainda está um pouco morno? Você deixa ele esfriar, pode colocar na geladeira se quiser, e depois você vai temperar com ele já frio. Aí você pode me falar assim: nossa, mas demora muito, né? Eu deixei de molho de um dia para o outro, aí depois cozinhei. Para evitar esse problema, sabe o que vocês podem fazer? Cozinhar o grão de bico e deixar ele cozido já em grãos no seu freezer, porcionado a quantidade que você quiser. Você deixa ele em grão. Nossa, hoje eu preciso fazer o hummus ou vou receber uma visita. Tira o grão, coloca na panela, dá uma esquentada nele, bate, fica com o seu purê e daí tempera. Ou seja, é uma receita super prática para ser feita a qualquer hora. Aqui nós temos o nosso 1 quilo, resultou 1 quilo de grão de bico batido, daquelas 350 gramas dele seco que nós colocamos de molho. Agora eu tenho aqui o tahine, que nós fizemos a nossa preparação dele já com um pouco de água para deixar ele cremoso. Ó, lembram da diferença
de cor. Nosso tahine era bem marronzinho e ele ficou branquinho. O que vai dar essa cor bonita, clarinha para o nosso grão de bico é o tahine. Temos aqui 15 gramas de alho já amassado. Você pode comprar seu alho amassado ou pode comprar ele inteiro e amassar. 15 gramas de sal puro e o nosso suco de limão. Olha como é, como são ingredientes simples e que dão um resultado muito, muito bacana, um prato muito utilizado. Agora, ó, primeiro vamos lá, misturamos o nosso tahine. Aqui nós temos 200 gramas de tahine. Já é suficiente para temperar o seu hummus. Depois que você fizer e já tiver craque na receita, você pode ter o seu paladar aí, querer adicionar um pouquinho mais de tahine, daí vai muito do gosto, não tem problema. Você aumentar um pouquinho, porque você gosta muito do tahine. Então aqui, ó. Tahine, já podemos adicionar os demais ingredientes. O alho também. Alho é uma questão muito de paladar e de gosto. Você pode colocar aqui a nossa receita, que temos 15 gramas, e depois escolher. Se você achar que isso é muito, pode diminuir um pouco. O sal, já pesado, também colocamos, porque depois é só misturar tudo. E o limão. Aqui também a mesma coisa, sal, limão são ingredientes que vai muito do paladar das pessoas. Você pode adicionar um pouquinho mais ou não. Só lembrando aqui que o hummus, ele é gostoso de comer depois que ele vai um pouquinho para a geladeira e dá uma descansada. Porque os sabores, eles vão se sobressair, o tempero. Então muitas vezes você vai experimentar o seu hummus agora, logo depois que você terminou, e ele vai ter um tempero um pouquinho mais suave. Mas depois que você deixar na geladeira descansar e for servir, você vai ver que os temperos vão intensificar e vai dar outro gosto. Prontinho. Tá pronto aqui a sua pasta de grão de bico, seu hummus para servir. Agora é só colocar na travessa, separar um pão árabe e servir para os seus convidados. Agora nós vamos montar o nosso prato, que já está pronto, né, para servir. Aqui eu tenho o grão de bico que nós batemos e temperamos, e que é bom descansar um pouco na geladeira até para apurar os temperos. Olha, depois que ele vai para a geladeira, normalmente ele dá uma secada e fica mais firme. Você pode deixar preparar no período da tarde para servir à noite. 2 horas de geladeira é o suficiente para o seu grão de bico, sua pasta, né, hummus, ficar assim. E daí nós vamos colocar num prato para servir. O hummus, tradicionalmente, é feito um buraco, que a gente chama aqui, no meio da pasta, na hora de servir. E por que que é feito esse buraco? Para a gente adicionar o azeite. Mas aqui eu trouxe várias ideias para você fazer a decoração do seu prato. Não só o azeite, que nós já vamos colocar, mas depois que você cozinhou o seu grão de bico para fazer o hummus, você pode reservar uns grãos de bico cozidos e fritar em imersão, como a gente frita batata frita. Esse grãozinho aqui serve de um excelente aperitivo, mas ele também serve para fazer uma decoração muito bacana no seu prato de hummus e principalmente dá a textura, a diferença de textura, porque aqui nós temos uma pasta e aqui nós temos grãos que estão crocantes. Então essa brincadeira do seu convidado de você saborear uma pasta com a crocância, que é também interessante. Então você pode usar o grão de bico. Também pode usar uma páprica doce, não a páprica picante, a páprica doce. E se gostar também, a salsinha picada para
para decorar. Então, agora eu vou mostrar aqui para vocês. Primeiro, você coloca os grãos da forma que você quiser. Eu gosto de colocar aqui no cantinho do prato, junto também com a páprica, que ela dá uma cor. Um pouquinho da salsinha no canto do seu prato. Olha que interessante, porque muda a cor do prato, o verde acaba trazendo uma vida. E um azeite de oliva extra virgem. No centro, exatamente naquele buraco que você fez com o lado da colher. E está pronto para servir o hummus.